Pessoal, seguinte, antes da gente começar, temos um aniversário. Boa noite a todos. Hoje estamos aqui para homenagear uma pessoa muito especial que é você, Elias. Aplausos para Elias, pessoal. Elias, sinta-se orgulhoso em receber essa loucura de amor. Você é especial e merece tudo que existe de melhor. Hoje, Elias, pessoas que te amam demais, resolveram fazer essa loucura de amor para demonstrar o quanto você é importante, o quanto você significa na vida de cada um. E também, é claro, desejar um feliz aniversário, né, pessoal? Isso, né? E é por isso que nós, da equipe Som da Alegria, estamos aqui, viu, Elias? Então, prepara o seu coração para fortes emoções. Elias, trouxemos para você uma linda mensagem, uma mensagem que ela foi preparada e escolhida com muito amor, com muito carinho, que diz assim. Tá preparado, Elias? Tá? Vamos lá, então. Ninguém é feliz sozinho. E é por isso que um dia eu esperei alguém que me desse amor, que me fizesse feliz e que me ajudasse a acreditar e realizar os meus sonhos. Você chegou e aos poucos foi revelando suas qualidades, deixando à mostra os sentimentos que hoje eu sei e também estavam reservados para mim. Deus foi muito generoso conosco, nos aproximando e nos mantém unidos. Sabemos que tudo que queremos é ficar juntos, dividindo as mesmas emoções, presos pelos laços incríveis do amor. O amanhã não nos preocupa, porque o presente nos dá a certeza de que estaremos juntos, caminhando na mesma estrada e buscando a cada dia a realização de todos os nossos sonhos. E nesse dia tão especial, e a comemoração do seu aniversário, eu quero deixar registrado através dessa loucura de amor a declaração de uma mulher que é apaixonada por você, Elias. Parabéns e um feliz aniversário, meu amor! Elias, essa loucura de amor, ela foi enviada com muito carinho, com todo o amor do mundo, pela sua esposa que te ama demais, a Vanusa, e também pelos filhos Yasmin e Isaac, e também por todos, né, pessoal, todos os demais familiares, amigos, provando o quanto você é especial e desejando um aniversário repleto de realizações e muita saúde. E o aniversariante merece os parabéns, né, pessoal? Merece ou não merece? Merece, né? Vamos todos juntos cantar o parabéns. E para o Elias, nada! Então como é que é? É benção! Felicidades, Elias, e muita, mas muita saúde para você. E agora, para comemorarmos esse momento, que é um momento tão importante, um momento tão especial, Elias, receba pela sua esposa, Vanusa, com muito amor, com muito carinho, representando todos os bombons. Bateu
E o homenageado do dia gostaria de agradecer a loucura de amor? Sim, é Elias. Bom, quero agradecer a todos, e especialmente a minha esposa Vanusa. Que Deus continue abençoando a todos. E só quero dizer a ela que eu amo ela. E a bênção é grande. Canto hino. Só isso mesmo. Gostaria de cantar, Elias? Não cantar. Se eu cantar pedra, E a Vanusa gostaria de deixar uma mensagem? Sou muito boa em falar no microfone, não. Canta aí, canta aqui, loucura. Não, cantar não. Cantar não. Salve os irmãos capaz de Senhor. Só quero agradecer primeiramente a Deus, né, por ter dado essa oportunidade. Estamos todos reunidos aqui, né, para comemorar mais um ano de vida do Elias. E quero dizer que eu amo muito ele, que ele é muito importante na minha vida. Quero agradecer a ele pela família linda que ele me deu, né, meus filhos. E que Deus me abençoou muito em ter dado ele pra mim, né? Passamos por muitas lutas, dificuldades, mas Deus nos honrou e estamos aí. Mais um ano. Estamos aí mais um ano e só quero dizer que eu te amo. Te amo, te amo, te amo, te amo. E os filhos gostariam de deixar uma mensagem especial? Feliz aniversário! Alguém mais gostaria de deixar uma mensagem? Elias. Eu quero parabenizar esse Elias. Como ele disse, eu a amo, amo ela, eu amo ela, eu amo você também. Todos os amigos aqui, você, os vizinhos que estão escutando, não liguem, viu? Isso é um aniversário, é uma loucura de amor mesmo, viu? Vem pra cá no forte, vem pra cá você, vai vir pra cá. Queremos todos, em nome dos irmãos de Cristo Jesus, dá os parabéns pra mim, Elias, Elias. Dá uma salva de palmas, Elias. Eu queria agradecer a vida dele e pedir que Deus abençoe muito ele, dizer que eu amo muito ele. Ele sabe que ele faz parte de mim. Alguém mais? O Adriano já falou por nós aí. Tchau. Então tá bom, pessoal. Vou pedir para todos agora ficarem juntinhos do nosso homenageado, né? Para que ele sinta-se abraçado por todos. Vai pra frente aqui, vem pra frente aqui. Melissa, vem cá, filha. Eu quero frango assado. E para finalizarmos essa loucura de amor, nós da equipe Som da Alegria agradecemos a atenção de todos vocês e desejamos uma excelente noite. E para o Elias, muita saúde, viu, Elias? Felicidades, que você continue sendo sempre essa pessoa querida por todos. E nunca esqueça que você é merecedor de tudo, tudo de bom que a vida pode oferecer. Lute, persista, mas nunca desista. É o que deseja a equipe Som da Alegria. E aplausos para o Elias, né, pessoal? Red cups and sweaty bodies everywhere, hands in the air like we don't care. Cause we came to have so much fun now. Got somebody here, might be the one now. If you're not ready to go home, can I get a hell no?
'cause we're gonna go all night till we see the sunlight, alright. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing you and me, doing whatever we want. And this is our house, and this is our rules, and we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. Just trying to live it up, shaking it like they can't get enough. Remember, only God can judge us. Forget the haters, 'cause somebody loves you. Memories made till the night's through, surrounded by the ones who love you. We all so turned up here, getting turned up, yeah. So la-da-dee-da-dee, we like to party, dancing you and me, doing whatever we want. Can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run. We don't take nothing from nobody. Yeah, yeah. It's our party, we can do what we want to. It's our house, we can love who we want to. It's our song, we can sing if we want to. It's my mouth, I can say what I want to. Ooh, ooh, ooh. And we can't stop, and we won't stop. Can't you see it's we who own the night? Can't you see it's we who about that life? And we can't stop, and we won't stop.